segue meu canal e os que estão chegando agora. Faz tempo que eu quero fazer esse vídeo, que é para tirar dúvidas, né, e dar algumas dicas para as pessoas que querem morar na roça, né? E como eu tenho uma experiência de mais ou menos 40 anos já morando na roça, né, eu quero compartilhar isso com vocês. Não tenho nada definitivo e eu posso dizer da minha experiência e eu acho que vocês vão ter que filtrar e muita coisa do que eu vou dizer vai servir para vocês, outras não, né? Depois a Adriana, minha esposa, que está filmando aí. Hello! Depois a Adriana vai dar a opinião dela, dizer o que é que ela acha, né? Porque cada um tem um motivo para ir para a roça. E é justamente essa primeira colocação, né? Por que que você está indo para a roça? Por que que você quer ir para a roça, né? Essa pergunta é fundamental que você responda antes de tomar a decisão de comprar um lugar, até de sair procurando, porque dependendo da resposta, você vai para lá ou vai para cá ou nem vai para a roça, né? E eu vou dizer para mim, né? Por que que eu estou indo para a roça? Por que que eu prefiro morar na roça? Desde que eu saí da cidade, que idade de 20 e poucos anos, eu decidi ficar na roça porque na roça eu encontro uma liberdade, né, de fazer as coisas do meu jeito. Eu encontro um silêncio, eu encontro uma conexão comigo mesmo e com coisas que na cidade é impossível, né? Na cidade não tem os bichos, não tem os barulhos, não tem as árvores, não tem a água, não tem o ar puro que tem aqui na roça. Então, basicamente, qualidade de vida. Desde os meus 20 e poucos anos eu sei intuitivamente, sabe? Não foi um projeto, não foi um planejamento. Eu vim porque simplesmente a cidade para mim era insuportável. Eu prefiro ficar num lugar que diga sim para mim. Tudo na roça diz sim para mim, desde da natureza até as pessoas da roça, que são pessoas muito mais dadas, muito mais abertas. Bom, respondida essa questão, né? Que você tem que fazer, faça essa pergunta para você, aproveita, para o vídeo e faça essa pergunta para você. Por que que eu estou querendo ir para a roça? Eu estou querendo fugir de alguma coisa? Eu estou querendo, porque eu não aguento minha esposa, porque eu não aguento meu marido, porque eu não aguento meu vizinho, porque eu acho que eu vou ficar rico na roça, né? Responda essa pergunta. Não tem resposta certa, não tem resposta errada. Tem a sua resposta e é importante que você seja franco com você mesmo. Por que que você está querendo sair da cidade para ir para a roça, tá? Bom, respondida essa pergunta, eu vou dizer para vocês, a partir da minha experiência, qual é a coisa mais importante que você tem que ver quando você vai escolher um lugar que você vai ficar, né? A primeira coisa, esse lugar tem água? Sem água você não faz nada na roça. Então, esse lugar tem que ter abundância de água, tá? Suficiente, vamos dizer que você vai criar galinha, que você vai ter um pato, você vai ter vaca, você tem que ter uma quantidade X de água. Mas se você vai viver só, você pode ter menos água, porque vai ser água só para você. Essa água, ela chega por gravidade, ela vem sozinha porque ela nasce lá em cima do morro, né? Ela tem a captação dentro de uma pedra. Segundo me disseram, não dá problema, porque é captada com um cano que é colocado dentro da terra. Esse cano é furado e ali, assim, é como se fosse um cano que você coloca dentro da nascente e é uma torneira praticamente ali no entope, né? Então, ela sendo por gravidade é uma vantagem, porque você não tem que pagar energia elétrica, você não tem que gastar com bomba e a bomba dá defeito, a bomba às vezes, vamos dizer que dá um raio, não tem energia elétrica. Né? Quando você precisa bombar a água de um nível lá de baixo para sua casa, tá? Segunda opção seria a água de poço. Se você tem um poço, né? Esse poço tem que estar longe, uma distância de uns 30 a 50 metros de qualquer fossa ou rio também, porque a água pode ser contaminada. Então você tem que fazer atenção, você tem que prestar atenção se esse lugar que você escolheu para viver na roça, ele tem abundância de água e se essa quantidade é suficiente para aquilo que você planeja fazer, tá? Além disso, é a qualidade da água, né?
Se você for muito criterioso, você vai mandar analisar essa água, ver se ela é boa e tal. Mas de modo geral, a água que não está perto de rio, não está perto de fossa, ela é boa para a gente beber, tá? Segunda coisa, você tem que ver aonde nasce o sol. Se esse lugar que você escolheu tem sol. Porque sem sol você não vai plantar, suas galinhas vão ficar doentes, seu gado vai ficar doente, a sua casa vai ficar gelada e a sua horta vai ter mais dificuldade de crescer, porque ela não vai ter luz, né? Esse lugar que eu escolhi aqui, ele não é 100%. Por exemplo, agora nós estamos no dia mais curto do ano, que é o dia 21 de junho. E o sol só vai bater na casa às 8h30 da manhã. E ele desaparece 4 horas da tarde, 4 e pouco da tarde, 4h30, né? Então, se você precisa de luz, você observa. Aqui no hemisfério sul, onde que a gente está, no Brasil, assim, mais do meio para baixo do Brasil, você tem que apontar a sua casa para o hemisfério norte. É lá que o sol baixa, é para esse lado que o sol baixa quando ele está no inverno. Então, você observe, pergunte para as pessoas, veja se o local ele não é muito úmido demais. Vá mais de uma vez no local quando estiver chovendo, quando estiver seco. Se possível no inverno e se possível no verão, acampe nesse lugar, se você puder, para sentir, né? Veja se ele é um lugar que te agrada, até assim, o seu bem-estar, porque às vezes você chega num lugar, aquele lugar já te repele, você não sabe por quê, intuitivamente você não gosta. Então passe o maior tempo possível perto desse lugar, ou nesse lugar, para você já ter uma noção de como você vai ser daqui para frente, né? Eu acho que agora vem as coisas de menos importância, mas também que são a ser observadas, né? Por exemplo, o acesso. Se você tem carro 4x4, então acho que você não tem que se preocupar muito com isso, né? Mas a gente, por exemplo, tem carro de passeio de cidade. Então, a gente teve que se preocupar com acesso para essa casa. A gente teve que botar pedrinha na estrada. A gente tem que pensar que quando a gente vem aqui, se estiver chovendo muito, é complicado, né, para chegar. E também, se você quer produzir alguma coisa nesse local, você tem que ver que esse lugar que você escolheu se está perto do consumidor, né, de quem vai comprar sua mercadoria. Então, se o acesso for ruim e se você estiver longe do seu consumidor, você já vai ter que botar isso no custo e vai ser mais trabalho e mais tempo para você gastar arrumando estradas, se deslocando para vender sua mercadoria. Então, isso também é importante, né? A outra coisa é a vizinhança, né? Eu acho super importante a vizinhança porque, assim, um vizinho que você encontra e que te dá bom dia, já te faz bem, você já ganha o dia só naquele encontro, naquele vizinho, né? Por exemplo, hoje eu fiquei fazendo a nossa pequena horta. Eu estou cercando um pedaço de terra para fazer a horta. E eu fui pegar a ferramenta emprestada com o vizinho. O vizinho foi lá, me emprestou, sabe? É muito bom assim. Eu não tenho a ferramenta, o vizinho me empresta. O vizinho precisa de alguma coisa minha, eu faço. Isso para mim tem um valor muito grande, sabe? Eu acho que você deve considerar isso, porque numa hora de necessidade, e a gente sempre vai precisar, né? Principalmente quem não é da roça, né? Escolha morar perto de quem é da roça, porque o pessoal da roça sabe como lidar com. Eles já estão nesse lugar há décadas, né? De repente, 100, 200 anos, eles já têm uma experiência. Ao passo que nós que viemos da cidade temos que aprender a viver na roça. Se você vai morar, por exemplo, num condomínio que é cheio de casas de gente da cidade, na roça, aí já fica mais difícil, né? Quando dá algum problema, a gente sempre recorre àquelas pessoas que já têm uma experiência com os trabalhos manuais, com experiência com a natureza, né? Com as intempéries, as coisas mais com as dificuldades que a gente encontra, que a natureza coloca para gente, tipo chuvarada, tipo acaba a luz, tipo barreira que cai na estrada, tipo uma árvore que cai, né? E também para os serviços, porque você vai precisar de pequenos serviços, então o pessoal da roça pode prestar esses serviços para você.
e pode te ajudar não só nos serviços, mas como muita informação útil que eu aprendi, como, por exemplo, construir casa de pau a pique, eu aprendi com o pessoal da roça, como captar água de nascente, como tirar ar no cano, sabe? Quais são as melhores épocas para plantar, como é que você reconhece uma árvore que é boa para isso, os remédios, sabe? As plantas comestíveis. Tudo isso eu aprendi com o pessoal que já é da roça, né? Então, isso para mim tem um valor inestimável. Ah, outra coisa, o pessoal fala muito, olha, não tem dinheiro, eu vou esperar, não sei o que lá, ganhar uma grana e tá, para morar na roça. Eu quero lembrar mais uma vez, e eu já dei essa dica várias vezes e muitas pessoas me agradeceram. Se você não tem dinheiro, alugue um lugar, arrende um lugar, faça parceria com quem já tem o lugar, faça uma sociedade com essa pessoa. Você não precisa ter o dinheiro, tá? Eu, por exemplo, estou alugando essa casa. Essa casa aqui, nesse lugar, ela custa uma casa com 3 quartos, né? Tem praticamente 2 banheiros, porque um é fora. Só não tem o fogão de lenha que eu gosto. Tá toda mobiliada, tem geladeira, fogão, cama, colchão, armário, cadeira, mesa. Tem um quartinho para fora também que a gente Tem um põe quartinho para ferramenta, fora onde a né? gente põe ferramenta e eu quero fazer o fogão de lenha, né? Essa casa tá por R$ 1.000, né? Eu acho que dá para encontrar mais barato. É que Sim. aqui é um lugar um tanto quanto sofisticado, um pouco mais valorizado, né? Mas existe casas nessas condições que são um pouco mais baratas, né? Então é possível, né? E aqui, olha, essa área aqui tem mais ou menos, eu diria que, olha, sei lá, tem. Depois você mostra, Eu né? mostro Ah, já fiz aí. tá. Então, aqui tem mais ou menos uns 5 mil metros quadrados. Então, tem um pouco de pirambeira e tem um açude ali. Então, dava para criar peixe, dá para criar galinha, dá para ter planta aqui, dá para ter horta, dá para ter pequenos animais, dá para ter pato, né? E então, assim, tudo incluído nesse valor. Não é um valor tão alto, porque se você trabalhar bem aqui, você tira muito mais que isso, né? Eu não vou dizer agora quais são as atividades, mas tem muitas, né? Você com um pouquinho de criatividade, você tira dinheiro desse lugar. Não somente produzindo coisas, mas trazendo pessoas, sabe, para fazer turismo na roça, né? Você pode vir aqui, serve um frango caipira que você pega com o vizinho, prepara e tal, e serve, conta e faz uma caminhada, conta uma história e mostra, né? O simples fato das pessoas estarem na roça já é Passar uma. um dia aqui, né? Passar um dia já é uma terapia, né? Então, assim, dá para ganhar dinheiro, né? Ah, outra coisa eu lembrei é a questão da segurança. Essa coisa da segurança é o que o pessoal fala muito também, né? Ah, mas a roça hoje em dia não está segura, a roça hoje em dia é perigosa. Olha, eu vou dizer para vocês, eu já passei, já faz o quê? 40 anos praticamente que eu estou na roça. Eu tive um carro roubado, mas assim foi mais ou menos descuido meu também. Mas Você já contou essa história, né? acho que eu Não, já contou contei. do Fusca? É do Fusca, né? Contou. Foi uma coisa que, na verdade, eu acho que eu vacilei. Eu já percebia que a coisa estava esquisita e não fiz muito, dei muito caso. Mas olha, eu acho que a roça é muito mais segura que a cidade. E assim, o custo-benefício, por exemplo, se você, vamos dizer que você perca alguma coisa na roça, eu acho que o que você ganha como qualidade de vida paga qualquer coisa, tá? Então, assim, o dinheiro aqui não é o mais importante, né? É isso que eu tenho para mim. Eu coloco na frente outros valores agora, né? Aqui para mim é todo esse ganho que a minha saúde física, mental, espiritual tem. Isso aí para mim tem mais valor que qualquer dinheiro acumulado que eu poderia ter, né? Então agora eu não sei, eu gostaria que você quer falar um pouquinho, Adriana? Posso falar? Pode falar? Peraí, Vamos trocar deixa de eu lugar. mostrar o seu Zequinha, que Esse tá aí do lado do é o papai filho da Adriana. e seu, né, amor? Não, esse é o Largamão seu. de ser desnaturado. Essa Vai, senta lá. cara. Aí! Ó! Cara do papai, né, filhinho? Tá gravando? Tá.
Mas eu vou ser pergunta. Bom, então, eu gostaria, Adriana, né? Quem não conhece é minha esposa, Adriana, quem é novo no canal. Eu gostaria que a Adriana contasse um pouquinho também por que, que ela quis vir para a roça. Que quem sabe dá um pouco de luz para vocês que estão querendo. Então, eu já falei um pouquinho disso em outros vídeos, né? Na esteira com as abelhas. Então, eu vou repetir rapidinho que no começo eu vim para acompanhar o Chico. Porque para mim foi uma surpresa. Eu sempre fui muito urbana. Nunca tinha pensado em vida na roça. Mas quando o Chico falou para mim, amor, eu preciso ir para a roça, eu não consigo viver na cidade. Eu levei um susto, mas era o homem da minha vida. Eu queria estar com o Chico. Eu tive todo um processo de adaptação. O mais difícil foi ficar longe dos meus filhos, porque filho vai crescendo, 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 e a gente continua amando e querendo estar perto, né? É difícil. Todas as mães acho que vão me entender. Hoje, eu sinto necessidade de estar na roça. Eu preciso estar nesse sossego, eu preciso andar pelas montanhas, eu preciso olhar para essa natureza, eu preciso sentar na rede e ouvir os sapos, ouvir os bichos de madrugada, deitar, dormir cedo. Eu falo que eu durmo com as galinhas e acordo com os galos. Eu preciso disso. Me faz muita falta. Eu vou para a cidade e já não consigo dormir direito. Aqui eu descanso. É muito mágico a gente precisar de tão pouco para viver. A gente tem uma situação diferente. Assim, eu sou aposentada e o Chico, o trabalho dele, ele pode realizar aonde a gente estiver. Porque ele precisa da câmera dele e depois a gente vai para a cidade quando ele precisa da internet. Mas onde a gente está, ele planta e a gente, com muito pouco, a gente faz uma sopa cheia de verdura e coisas que a gente planta. Então isso é interessante porque quando você está na roça, você gasta menos. Muito menos. Porque não tem o lugar para você comprar, então... Muito menos. Você... Primeiro porque a gente vem, eu estaciono o carro aqui e só tiro a hora que eu vou embora. Eu trago legume, verdura e o resto, assim, muita coisa. Por exemplo, aqui atrás tem a horta que já está pronta. É a horta da nossa vizinha, que já ofereceu. Que ela, né? Já ofereceu, ela não quer nem cobrar nada, porque ela chega a perder, ela tem muita coisa, então, e ela sozinha. Isso é uma questão importante na roça, as pessoas compartilham o que elas têm. Quer que eu mude? Não, não precisa, não. Não é? É exatamente isso que o Chico falou, as pessoas na roça compartilham. Então, quem tem mais de uma coisa, doa para o outro. Aí o outro sobrou, outro legume, outra coisa, também troca, devolve. Então, né? É aquela história, assim, quem dá, sente um grande prazer, porque alguém está podendo dar para o outro. É. E eu, quando tiver, eu vou ter o mesmo prazer de dar para ela também. Quando a gente chegou nessa casa, que foi tão gostoso, que a gente foi na casa de uma vizinha, que agora já ficou nossa amiga. E aí, quando a gente chegou lá, foi logo no primeiro dia que a gente veio para essa casa. Ela falou, nossa, a gente já ia lá. Eu falei para minha mãe, a filha falou, falei para minha mãe, vamos fazer um pão e ir lá visitar a vizinha nova. Foi tão gostoso ouvir isso. Falei, ah, pode fazer um pão e ir lá visitar. E aí eu sentei, tomei um café com ela. Até falei pro Chico, ai Chico, eu fui arrumar uma batedeira, quero começar a fazer bolo para receber os vizinhos. É muito gostoso. O Chico falou da vizinhança, é muito legal ter bons vizinhos, gente. É muito legal. Eles vêm, tomam café, a gente vai tomar café. A gente já teve essa experiência também em outros lugares de roça que a gente viveu. Lá em São Bento, era muito gostoso. Vim tomar café da tarde, comer pipoca. É muito bom, isso é muito bom, muito prazeroso. Vida na roça é show de bola, muito bom. Então, agora você podia falar se você tem algum medo estando aqui na roça? Não tenho, gente. Não tenho nenhum. Durmo tranquila. Durmo tranquila. Eu nem me preocupo se a porta está fechada ou não. Durmo super tranquila. Não fecho uma janela. Não fecho a janela do quarto porque... Morcego. Na verdade, nem pensei. Não tinha pensado em morcego, não. Mas tem aqui. É porque as últimas vezes que a gente veio na roça, ainda tinha pernilongo. Ah. Aí a gente estava fechando quando anoitecia para não entrar pernilongo. E aí ainda estou naquela... Não me adaptei ainda, que já mudou a estação e não está tendo pernilongo.
Mas não tem, nunca encontrei uma cobra, gente. Graças a Deus. Nunca encontrei uma cobra. Ando por tudo quanto é lugar aqui. Nossa, muito tranquilo. Essa roça é muito especial porque tem muita fruta aqui. Tem muita coisa gostosa. É muito lindo. Pinhão. Acabei de cozinhar pinhão que eu catei ontem e hoje de manhã. Tem pinhão aqui na nossa roça. Então, é isso que eu queria mostrar para as pessoas. Porque aqui já morou gente, já tinha casa, né? Então, assim, se é um lugar que já morou gente, sempre tem algumas plantas que são comestíveis ou que são úteis, né? Para alguma coisa, para remédio e tal. E, então, eu queria dar uma volta, se você não quiser mais falar nada, né? Eu queria dar uma volta aí e mostrar essas coisas. Se você quiser ir comigo, senão eu vou só com a câmera, o que, que você acha? Você que sabe, amor, eu posso ir com você. Vamos lá, então. Então, eu quero começar... Eu quero começar pelo... Vamos, vou mostrar a horta da nossa vizinha, da Clotilde, que já é aqui, vizinha a nossa horta, né? Muito linda. Ela tem almeirão, ela tem aquele almeirão vermelho, ela tem couve. Mostra a nossa compostagem aqui, amor. Mostra. Mostra. Ela tem couve, ela tem alface, um monte de alface. E ela se ofereceu... Ah, tem cebolinha, alho poró, tem aquele peixinho ali. Aquele peixinho maravilhoso. Ah, e tem o chuchuzeiro, olha, esse chuchuzeiro maravilhoso, que além de produzir chuchu, pro lado de cá e pro lado de lá, ele tem os brotos, que são comestíveis, né? Quem não sabe, pode agora fica sabendo que as folhas do chuchuzeiro são comestíveis. Bom, a Adriana está falando da nossa compostagem, né? Eu não faço do jeito mais racional, tem jeitos melhores de fazer. Eu simplesmente faço um pequeno buraco e vou colocando os restos de comida com palha e terra e cinza. Cinza de qualquer coisa que eu tenha queimado, menos plástico e coisas químicas, né? E vou fechando aí. E aí o que acontece? Em cima das minhas composteiras... Sempre vai nascendo tomate, vai nascendo abóbora, vai nascendo inhame. E eu deixo ali. É como se eu tivesse feito um canteiro que vai, ele se forma sozinho. E depois, quando essas coisas acabam, eu uso a terra para outra coisa. Né? Bom, aqui tem um boldo, que esse aqui eu plantei. Essa planta aqui ela é super forte. Você pega um galho e já pode enfiar na terra que ela não vai morrer. Ah, tem uma outra planta aqui que eu já trouxe também, quero mostrar para vocês, que é a taioba, que é uma das primeiras que eu trago, né? A taioba também é outra, aquele tipo de planta que você não precisa cuidar, se simplesmente coloca, eu coloquei aqui no meio da bananeira com essa terra solta, né? E ela gosta de som meio sombreado, então ela está no lugar que ela gosta. E aí, a Adriana está mostrando flor aqui agora. Não sei do que é essa flor. Linda. Essa flor de trevo, né? Muito linda. Delicadinha. Bom, muito hortelã espalhada por aqui. Então, eu quero mostrar agora para vocês caninha do brejo. Que provavelmente era da pessoa que morava aqui. Essa caninha do brejo, além de ela ser boa pro rim, né? Ela é um remédio pro rim. Ela produz essa flor linda. Do brejo faz feita. O que pro vinho, amor? Ah, diz que é pra qualquer coisa é do rim. Eu acho que sim. Eu não tenho certeza, mas acho que é. Aqui na minha porteira também tem a pariparoba, que quem não assistiu o vídeo, vou colocar o link ali. É uma planta que dá pra comer igual couve, ou se não comer ela como salada mesmo, sabe? Se você não ligar muito pro gosto meio amarguinho que ela tem, dá pra usar como salada. E agora tem essa outra aqui também, ó, que já estava aqui também, é mato, e eu vou deixar, tem gente que chama de Ora Pronobis, ou Beldroegão, ou Major Gomes. Essa planta dá para comer crua, como salada, ou dá para fazer refogado igual couve, é uma delícia. E a trapoeraba, que dá em todo canto, né, essa trapoeraba aqui, você pode fazer refogado. Bom... Aqui também, mostrando para vocês, hortelã nascendo sozinho, que provavelmente já era da pessoa que estava aqui. Tem muito espalhado por aí. Então é isso aí, agora a gente vai botar umas pedras em volta
e vai. Canteirinho, né, amor? Oi? Vai fazer tipo um canteirinho para deixar ele ficar à vontade aí pra gente ter hortelã quando precisar, né? Ele é um dos tipos de hortelã. Hortelã tem vários tipos. Ele é um bem gostosinho, é um meio peludinho. Bom, essa casa já veio com mamoeiro. Mamão, quem não assistiu o vídeo, pode clicar no link aí para ver como que dá para fazer salada de mamão ou mamão refogado. Que mais? Ah, pinhão, né? Você falou que tem pinhão aqui. É, já cozinhei, já catei bastante. Tem gente que talvez nem conhece o que é o pinhão. Esse Bom, aqui gente, caiu fresquinho. esse aqui tá no jardim da nossa casa. Então aqui também vou mostrar para vocês, tem alguns uns pés de fruta que a gente deu sorte de ter. Tem pêssego, ali tem goiaba, ali tem três pés de jabuticaba e tem pitanga e tem muitas bananeiras que tá dando banana. Depois eu vou mostrar para vocês. Ah, vamos mostrar para vocês E a. aqui, amor, que vai quando florir, Ah, aqui vai são as ser hortênsias, né? hortênsias. É Vai legal. ficar cheio de hortênsia. Quando florir, a gente mostra, né? Quando Vai ficar florir, a gente lindo. mostra. Vamos lá mostrar a água. Segura esse cachorro aí. Vamos. Vamos, filho. Aí tem medo de descer. Ah, ele nem desce. Mamãe pega. Oi, que lindo! Bom, aqui tem o açude. É um açude pequeno. Tem peixe. Mas dizem que tem peixe. Eu não sou muito pescador. Diz que tem tilápia e não sei mais o quê. Diz que tem tilápia, lambari e mais umas coisas. Oh, aqui tem um tronco para sentar, ó. É um lugar bem gostoso. Bom, ali tem mais um pé de manga, que espero que vai dar, porque ele está num lugar bem encharcadinho de água. Ah, então, aqui tem as laranjeiras, que por sorte está dando laranja. E eu vou ensinar para vocês, se vocês não tiverem nenhum chá para fazer, mas tiverem um pé de laranja ou um pé de limão, vocês podem pegar a folha da laranjeira, do limoeiro e fazer um chá, que fica uma delícia. Diz que é bom para a febre, quando a pessoa está com febre, só que é um chá quente. Se vocês tomarem chá de folha de laranjeira, chá de folha de limoeiro, vocês têm que se cobrir e não sair no frio. Uns Certo? cachos de banana enfiado Ah, aqui, tem ó. uns cachos de banana lindo Aqui, ali. ó. Boa lembrança. Tá quase na hora de colher aquilo lá, hein? Olha, isso aí já veio de presente para nós. Então, para quem não sabe, banana verde dá para ser comida como batata. Dá para fazer ela como se fosse batata. E usa até a casca. Bom, agora eu vou mostrar para vocês alguns chás que tem aqui que é de mato, né? Que eu já descobri. Certo? Vamos procurar os chazinhos pra gente fazer. Além do hortelã. Ah, então aqui, ó. Esse aqui é um tipo de um dente de leão. Eu acho que ele não é o tipo, ele não é o dente de leão, mas isso aqui dá para comer. Isso aqui Faz chá? dá para fazer chá, chá digestivo, é. Chá digestivo, chá pro fígado, pro estômago. Isso aí é parente do dente de leão. O outro que tem aqui é a tanchagem. Aqui, ó. A tanchagem vocês podem Qual é? comer Põe a ou mão. fazer chá. Qual é? A tanchagem é esse aqui. É Ah, esse esse aí. aqui. É esse aí, é. Esse. A tanchagem diz que é bom para um monte de coisa, para dor, para anti-inflamatório. Mas eu sei que essas sementinhas da tanchagem que tem aqui, ó, essas sementes, elas são boas para soltar o intestino. Assim, gente, quem tem o intestino preso, é bom comer, comer não, fazer chá dessas da semente. Bom, que mais que tem de planta para comer? Serralha eu não vi aqui. Mas serralha e caruru daqui a pouco vai nascer. Limão. Boa, o limão, esqueci. Uma das coisas que eu sempre levo para os lugares que eu moro é limão. Então, Esse é o cravo, esse maravilhoso. aqui é o limão cravo. Então, se não tiver limão cravo no lugar, faça o favor de plantar uma das primeiras coisas, porque logo 1, 2 anos ele já vai dar limão. Se você comprar um pé já mais grandinho, em 1 ano ele já vai dar limão para você.
E limão dá para fazer doce, dá para você botar na comida para dar sabor, Olha em cima, dá para né? você fazer Carregado. suco, né? É, o limão cravo é uma das plantas que eu aprecio mais porque, principalmente, ele não precisa de cuidado e ele é uma ótima cerca-viva. Quando você planta ele ao longo de uma cerca, você praticamente depois você não tem que botar arame porque ele vai fechar, ele vai fazer uma cerca viva. Pelo menos para bicho grande serve, né? Ah, então aqui ó, eu já fiz um canteiro de batata doce, né? A gente está aqui faz uma semana e assim eu vi umas mudas de batata doce e já fiz o meu canteirinho aqui, porque daqui uns 6 meses, 8 meses eu já devo ter batata doce. Para quem não sabe, as folhas da batata doce são comestíveis, dá para fazer refogado, é uma delícia. E aqui tem uma coisa que eu acho que é o caraguatá. É aquele aqui, ó, tá meio escondido. Depois eu vou perguntar para a vizinha. Babosa, amor. Eu vou perguntar para ela se isso aqui não é o caraguatá de fazer xarope para tosse. Bom, pessoal, aqui é a hortinha que eu tô fazendo, né? Que na verdade eu tô cercando, né, um lugar, porque aqui tem galinha e cachorro. Então eu preciso isolar o lugar da horta que não combina com esses bichos, né? Então eu vou mostrar para vocês. Primeiro eu fiz o buraco e depois eu coloquei esses paus aqui que estavam aqui na são vigas e morões que estavam aqui. E eu vou colocar uma tela de galinheiro em volta depois. Certo? Bom, assim, o que que eu fiz? Primeira coisa, eu já trouxe da outra casa mudas de almeirão caipira. E assim, eu já tô vendo que tá nascendo tomate ali do lado. Então é muito legal isso, porque eu já peguei terra do meu composto e na terra do meu composto já tá cheio de semente. Então já vai nascendo essas coisas assim, meio que sozinhas, eu não tenho que plantar. O que que eu descobri aqui? Eu descobri que também tem esse inhame do talo roxo. E eu já peguei alguns, já arranquei e daqui a pouco eu vou comer. Esse inhame também é uma planta que nasce meio sozinha. A gente não precisa muito plantar, é só eu pegar essas batatinhas aqui, ou os olhinhos, e vou jogando no composto ou nas terra, no lugar que tem terra solta, né? Bom, que mais? Aqui tem o almeirão graúdo que a Alexandrina me deu, e esse almeirão graúdo é uma planta que é só você pegar um galho que ele já nasce meio que sozinho, né? Você não tem que ter muito cuidado. E ele é muito legal para fazer chá, para tosse, ele é legal para temperar doce e legal para temperar salgado. E dá para comer cru no meio da salada, bem picadinho. Eu peguei cebolinha que eu comprei no supermercado, já plantei aqui nessa terra com um pouquinho de composto que eu trouxe lá da outra casa também. A gente podia até encerrar esse vídeo, né? Não sei se a Adriana quer falar alguma coisa, a gente mostra a casa. Uma coisinha. Diga. Gente, vocês que têm vontade de fazer uma experiência de viver na roça, que tem um pouquinho de vontade e que tem esse pequeno sonho, junta com um pouquinho de coragem e vão para a roça. Não precisa ser uma casa grande, não precisa comprar nada. Aluguem. A gente tem feito isso já há 4 anos, né, amor? Uns 4 anos. A gente só aluga. Pode ser um pequeno espaço, pode ser uma terra pequena. Plantem um pouco de alguns legumes, alguns chás, umas flores. Comecem a viver essa experiência. Não precisa de muito, gente. Tem o quê? Tem lugares muito, muito baratos. Tem lugar mais barato que esse que a gente E a tá. vida na roça é muito econômica. A gente economiza muito aqui. A gente não tem essas tentações da cidade, sabe? Ver isso, ver aquilo, ai, vou comprar isso, vou comprar aquilo. Mesmo na coisa do alimento, sabe? Ai, bolachinha disso, não sei o quê. A gente não tem isso. A gente vive realmente do alimento natural. E aí, assim, às vezes, quando você vai se sentir sozinho na roça, é muito legal porque tem o vizinho. Aí o vizinho é gostoso porque o vizinho também gosta de receber. Eu percebo que na roça as pessoas gostam de receber.
Talvez um dos motivos seja porque elas passam a maior parte do tempo sozinhas, então elas têm aquele tempo, né? E a gente também desenvolve esse grande prazer de receber para o cafezinho, para uma pipoca, Pro bolo. para um bolo, é muito gostoso. Eu adoro receber com pipoca e café, então É, eu a sempre tenho. especialidade da É minha Adriana. especialidade, eu sempre tenho. Então, vamos mostrar. Já falar em receber, vamos mostrar a nossa casa? Vamos, claro, Vamos. Você que vamos. fala? Vamos. Nós dois, amor, é Nós nossa dois? casa. Nós três, né, Zé? Né, Não, mas ele Zequinha? não fala. Eu entendo tudo que ele fala. Jura? Juro. Ó, essas madeiras já estavam aqui, aproveitei para fazer a O horta. Chico já fez bem muita coisa. Já fez mesa. É verdade, é. Já fez uma cerquinha para o Zequinha não entrar durante o dia, porque olha a cor das patas. É. Mas à noite ele entra, viu, gente? À noite ele dorme comigo. Ele tem a casinha dele para dormir. Legal. As noites aqui são muito frias. Bom, então, varanda. Uma casa na roça tem que ter varanda, porque senão E não dava fica. ficar limpando o tempo todo, gente. Aqui é puro barro. Pois é, a Adriana no primeiro dia ela queria lavar tudo. Eu já fui falando, não, calma, menos, menos. Não, e tudo que eu varro, o Zequinha traz de volta, com a maior alegria, porque ele acha que eu tô perdendo. Olha lá, olha o que ele traz Ó, aqui ele de. traz tudo de volta. Então, assim, vocês contenham o seu instinto de ficar limpando, mulheres principalmente, de limpar a casa toda hora, porque não vai vencer, viu? E a varanda é legal porque, assim, é aquele espaço intermediário entre o interior da casa e o exterior, que você deixa ferramenta, roupa, sapato meio sujo e que não precisa ficar totalmente limpo, né? A gente tem uma máquina de lavar que a gente comprou usada aqui na roça, Baratinho. por 100, 150, R$ 180, é. 180 reais, foi muito barato. É. Vou mostrar lá dentro. Vamos. Hoje a gente já está com a nossa comidinha pronta, que é uma sopinha de legumes, muitos legumes, bem nutritiva. E eu catei pinhão ontem, hoje já fiz. Aqui ó, a nossa sopinha com bastante legume. Que é uma comida prática, né? E nesse inverno é uma Tem delícia. carninha moída também Eles vão e pedir a feita com óleo de receita. coco. Eles vão pedir a receita para você. E aqui, Ah, é nosso pinhão pinhão. fresquinho, Deixa eu comer um. Fica bem à vontade. colhidinho aqui da frente de casa. Colhi ontem, colhi hoje. Delícia. Tem muito na região, mas a gente tem o privilégio de ter aqui na No frente nosso de jardim. casa. É, no Come nosso aí para eles jardim. verem. Eu não vou comer ainda não, gente, porque eu comi um mamão inteiro. O quê? Foi. Eu fui Como você comendo, consegue? comendo, porque eu adoro. Voltei da caminhada, tava com muita sede, fui matar uma sede com mamão também. Bom, aí essa é a nossa cozinha. Essa salinha aqui, essa mesa aqui é show, porque essa mesa foi o Chico que fez. Com as madeiras que tava aí jogada. É, tem dois cavaletes que ele já tinha. Ela fez com forro de De telhado, telhado, né? né? É, forro de teto, né? E aí o Chico Forro de fez, pinos. ficou uma mesinha legal, porque a mesa que estava aqui era muito grande. E a gente até agora não entendeu como é que a gente colocou aqui, que aqui Aqui é o meu quarto, olha é que uma beleza, zona, é o gente. quarto e o escritório do É o quarto Chico. mais lindo da casa. A É uma bagunça. zona, então não cabe eu, gente. Não cabe? Não, a gente só fica junto para namorar. Tá bom. A gente marca encontro, ou aqui, geralmente aqui, porque aqui é maior. Aqui é o meu quarto e aqui dorme meu filho, Zequinha. Minhas coisitas. Legal. Aí já veio com guarda-roupa, casa, É. cômoda, lugar para guardar as coisas de Aqui tem os pratos, nossos milhões talher. de chapéuzinhos. E aqui é a Nossa sala de salinha. visita para receber as visitas. Nossa salinha, essa aqui é nossa mesa de centro. Nossa mesa de centro, olha que linda, gente. É. Super barata. Violão, cestinho de guardar Violão. um monte de saco plástico e cestinho de pasta de música. E ali, à vista da nossa varanda, vocês deu. Ai, aquela cadeira não precisava estar lá, né? Quer que eu tiro? Peraí, vou tirar. Então essa é a nossa vista da varanda. Deixa aberto também, a vista A também. gente abre, sim. Só Vou dessa vez não nossa, essa abriu. sopa. Eu vou abrir. Bom, aqui tem um banheirinho gostoso. Pronto, amor. Tá aberto.
Pronto. Ninguém tá interessado em banheiro, né? Pronto. Ah, é, aqui tem mais uma vista legal. Que dá pra nossa horta. E tem mais um quarto. E aqui é o quarto de visita. Quarto de hóspede. Hóspio. E aqui é a nossa esteira. Quando ah, a gente tem... esteira com as abelhas. É, quando a gente faz na esteira com as abelhas, essa aqui é a esteira. Quer que eu abra ali? Não, não precisa abrir não, não tem vista lá não. Aqui é nosso quarto de hóspede. Legal. Hóspio. Legal. Hóspedes. Por enquanto não estamos recebendo hóspedes. É. Cada hóspede tem direito a uma coisinha. Uma prateleira. Uma prateleira. Viu, hóspedes? É isso que vocês vão ganhar quando vocês vierem aqui. E uma tomada pra colocar o seu celular. Tá bom. Que não vai pegar, né? Mas tudo bem. Adriana, você vai querer tentar tocar alguma coisa, mesmo com a garganta, vamos, mais ou menos? Vamos tentar. Felicidade foi embora e a saudade no meu peito ainda mora, e é por isso que eu gosto lá de fora, porque eu sei que a falsidade não vigora. A minha casa fica lá de trás do mundo, onde eu vou e num segundo, quando começo a pensar, o pensamento parece uma coisa à toa. E como é que a gente voa quando começa a cantar? Felicidade foi embora e a saudade no meu peito ainda mora, e é por isso que eu gosto lá de fora, porque eu sei que a falsidade não vigora. A minha casa fica lá de trás do mundo, onde eu vou e num segundo, quando começo a pensar, o pensamento parece uma coisa à toa. Mas como é que a gente voa quando começa a cantar?